Olá, inscritos e visitantes do canal. Aqui é Paulo Oliveira com mais uma aula do curso de PHP orientado a objetos usando PDO. Estaremos hoje com uma nova aula e também com um novo programa. Olha só. Esse aqui é o NetBeans. É um programa para desenvolvimento web muito bom. No decorrer do curso, nós estaremos aprendendo muitas coisas no mesmo. Vamos então à aula. Estaremos hoje falando do comando while. While que seria em português enquanto. Esse comando é muito inteligente, muito bom. É um comando que realmente faz várias coisas interessantes na programação, principalmente laços de repetição. Então vamos colocar um código aqui, vamos digitar um códigozinho aqui para que você aprenda mais a respeito do while. Pois, em vez de teorizar tanto, vamos praticar mais. Vamos lá? E olha só o código que eu digitei. A variável a foi declarada um valor para a mesma de 1. Então, a é igual a 1, ponto e vírgula. O while, entre parênteses, a for menor que 5, vamos executar tudo que estiver aqui dentro do das chaves. Então, abre chaves e vamos colocar aqui, ó, print variável a ponto e vírgula. A variável a mais mais ponto e vírgula. Por que esse variável a mais mais? Porque cada vez que nós fizermos aqui o teste e entrarmos aqui para executar, nós precisamos incrementar a variável a para que cada vez que o laço execute uma rodada, poderíamos dizer assim, a variável aqui seja incrementada para que quando o laço de repetição fizer novamente aqui o teste, esse valor que esteja aqui em a seja diferente. Então seria mais ou menos assim. Variável a recebe 1, enquanto a variável a for menor que 5, ele vai mostrar na tela o valor da variável a e incrementar a mesma. Então, a primeira vez que passa aqui, a variável a está com o valor de 1, a segunda vez já com o valor de 2, a terceira vez, né, com o valor de 3, a quarta vez com o valor de 4 e a quinta vez com o valor de 5. Quando chegar aqui no valor de 5, ele vai perguntar: a é menor que 5? Aí não. Então, se a não é menor que 5, ele encerra o teste aqui, né? E continua já fora aqui da chave. Então, vamos ver isso na prática para que nós possamos entender mais. Salva aí o seu programa. Você já digitou. E abre o seu navegador e vamos digitar aqui no navegador localhost php o pdo underline bypozinf. Vamos apertar enter e não apareceu nada. Será por quê? Vamos conferir. Vamos voltar aqui. E veja bem, acredito que eu não salvei. Vamos salvar agora e vamos novamente no navegador executar. Vamos dar um atualizar. E olha só, o resultado apareceu: 1, 2, 3 e 4. Então, o que aconteceu? Vamos perceber o seguinte: quando a variável a recebeu o valor 1 e a condição aqui através do while enquanto a variável a era menor que 5, estava executando esses comandos que estão aqui dentro. Olha só. Mas quando a variável a se tornou igual ao número 5, então automaticamente parou de executar isso aqui. Então, por isso que, se nós percebermos aqui, olha só, foi até 4. Agora vamos fazer uma condição diferente.
se a variável A for menor ou igual a 5. Então vamos ver. Melhor, se ela for menor ou igual a 5, não. Se ela for maior ou igual a 5. Vamos ver o que acontece. E aqui, em vez de nós incrementarmos a variável A, nós vamos decrementá-la. Então vamos colocar aqui também o valor de 10. Então A tem o valor de 10 e aqui vai perguntar: A é maior ou igual a 5? Se ela aqui é maior ou igual a 5, olha só o que vai acontecer. Vamos salvar para nós entendermos melhor. Vamos atualizar aqui. Olha só: 10, 9, 8, 7, 6 e 5. Vamos entender aqui o que aconteceu. Então, aqui está pedindo para que, se a variável A for maior ou igual a 5, executar isso aqui, até essa condição ser verdadeira. Então, a variável A é sim maior que 5, né? Porque ela é 10. Então, vai executar. Na segunda vez, executa. Terceira vez, executa. Quando a variável A for 5, vai executar pela última vez. Quando ela for 4, essa condição aqui não mais é verdadeira, então ela não mais será executada, porque quando a variável A for 4, porque ela está decrementando aqui a cada laço, então a variável A vai ter o valor de 4. E na condição aqui, se ela é maior ou igual a 5, é falsa, então ela deixará de ser executada. Então é isso aí, muito simples, né? Se você percebeu isso, você compreendeu o que aconteceu aqui. Se você não compreendeu, não tem problema. Você deixa uma pergunta aí no campo abaixo, perguntas, que nós estaremos te explicando mais detalhadamente, da forma que com certeza você vai entender, ok? Então, eu vou apagar esse conteúdo aqui e vou digitar um outro conteúdo para que a gente entenda melhor. Vou digitar aqui. E você digita aí. E olha só, digitei aqui um simples código aqui para que a gente entenda melhor. Aqui é o exemplo de uma bomba. Então, a variável bomba é igual a 30, valor numérico 30, ponto e vírgula. While, enquanto, né? Entre parênteses, variável bomba for maior que 1, vai executar isso aqui. Quando a variável bomba não for maior que 1, aí ela vai finalizar. E aqui nós estamos colocando, vai mostrar na tela, a bomba vai explodir em. Vai mostrar aqui o valor que está em bomba e na frente segundos. E aqui bomba menos menos, ponto e vírgula. Ou seja, a cada laço, a variável bomba será decrementada. Então vamos ver isso na prática. E só para lembrar, eu não testei. Pode ser que dê um erro, né? Se dê, nós vamos. Se dá um erro, né? Nós vamos ver o que aconteceu. Vamos salvar aqui, para não acontecer igual aquela hora, né? Vamos voltar aqui e vamos dar um Enter. Atualizando. E olha só o que aconteceu. Deu um erro aqui. E você percebeu que iria dar um erro? Se você percebeu, parabéns, você está indo bem. Vamos entender por que deu esse erro? Vamos entender. Primeiro você recebe a mensagem aqui. Olha só. Undefined variable. Bomba. Bomba, no caso aqui. In, que é em. E o diretório aqui, line 6, seria linha 6. Então vamos ver o que aconteceu. E olha só, muito simples, né? Aqui eu declarei a variável bomba, aqui foi bomba, porém aqui e aqui não foi bomba, foi boma. Então, por isso que estava dando aquele erro.
Agora nós vamos corrigir. Corrigir aqui também. E agora nós vamos salvar novamente para vermos o que vai acontecer. Então perceba que se você percebeu esse erro, parabéns, você já está entendendo um pouco de como funciona o código. Então você precisa ter bastante detalhe e bastante atenção para não fazer códigos errados. Vamos então atualizar novamente. E olha só, a bomba vai explodir em 30 segundos, a bomba vai explodir em 29, a bomba vai explodir em 28 e etc. Ficou meio assim porque nós não colocamos um BR. Olha só como você poderia fazer para ficar melhor. Vamos então concatenar. Depois nós vamos explicar melhor como funciona esse negócio de concatenar. Agora vamos concatenar um BR aqui para você ver que vai quebrar a linha e ficar ali de forma mais legível o código. O resultado aqui, né? Vamos atualizando. Então vai lá. A bomba vai explodir em, olha lá, 30 segundos, 29, 28, 27, 26, olha lá, 4, 3, 2 e o 1 já explodiu. Por quê? Ela já explodiu. Porque nós colocamos a condição aqui, ó. Enquanto a bomba for maior que 1. Se fosse maior que 0, então ele ia até o 1. Vamos colocar aqui 0. Vamos salvar. E vamos rodar novamente aqui. Olha lá. Em 1. E explodiu, né? Então, basicamente é isso aí. Um código muito simples, porém ilustra bastante como você pode fazer um laço de repetição usando o while. É muito legal. Bem, galerinha, então é isso aí. Ficamos por aqui e teremos mais aulas. Com certeza, pratique bastante essa aí, para que na próxima você já pegue um outro conteúdo e conhecendo bem esse conteúdo aí. Ficamos por aqui. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se você já é inscrito, dê um joinha no nosso vídeo aí. Ajude o nosso canal, somos um canal pequeno e precisamos do seu apoio para que nós possamos crescer. Então, ficamos por aqui. Agradecemos você pela atenção e até outro dia. Tchau, tchau.